Juntos e nos dirigimos ao mundo arquivo proibido chamado Zakou. Ali, uma trindade de preservadores místicos nos aguardava. E nas sombras, algo mais estava espreitando e aguardando. Então, Zeratul, meu velho amigo, você encontrou a profecia misteriosa. Agora vamos ver o que os preservadores dizem. A missão de decifrar a profecia levou-me ao mundo do arquivo proibido de Zakou. Neste local, três preservadores imortais guardam a sabedoria antiga. Só eles poderiam interpretar os fragmentos proféticos. Precisava vê-los com urgência. Está estranhamente quieto aqui. Mas essas estruturas estão intactas. Com energia, elas funcionariam. Os poderosos espíritos dos preservadores estão aprisionados por perto. Devemos encontrá-los. Há estruturas abandonadas neste local que poderemos utilizar. Devemos restaurar a energia construindo pilares energéticos bem posicionados. Você não tem ideia. Os preservadores que você procura ser das trevas agora servem a uma força superior. Força superior? O que terá corrompido os Protoss desta maneira? Alguma coisa amaldiçoou este local sagrado.
invasores. Um híbrido de Protoss e Zurg. Meus deuses, uma abominação. Quem criou tal atrocidade? Venham, meus escravos. Chegou o momento de cederem a sua força. Você não tem minérios suficientes. Tal conhecimento é proibido. Está sugando os preservadores para sobreviver. Devo libertá-los antes que seja tarde. Suas vidas estão perdidas. Rendam-se ao desespero. Você não tem minérios suficientes. Aprimoramento concluído. Sua existência terminará em breve.
não tem minérios suficientes. Uma central de robótica. Esta estrutura poderá ser útil. Alguns segredos devem permanecer ocultos. Retornei para servir. Agradeço, ó Todo-Poderoso. Eu estou aqui nas sombras. Você não tem minérios suficientes. Retornei para servir. Aprimoramento concluído. Eu estou aqui nas sombras. Você não poderá me destruir. Ressurgirei novamente. Excelente. Retornei para servir. Estou aqui nas sombras. Estou aqui nas sombras.
vazio. Retornei para servir. Eu estou aqui nas sombras. Eu estou aqui nas sombras. Eu sou... Desfrute de sua breve vitória, inseto. A luta não acabou. Caminhamos sem sentido. Retornei para servir. Serei da maneira que dizem. Alguns segredos devem permanecer ocultos. Você não tem minérios suficientes. Sua existência terminará em breve. Declare sua ordem. Osharas Ciel. Jazida de minérios esgotada. É necessário construir mais pilares energéticos. Caminhamos sem sermos vistos. Estou aqui nas sombras.
Senhor. Alguns segredos devem permanecer ocultos. Os espíritos dos preservadores estão sepultados nesta catacumba. Precisamos abri-la imediatamente. O vazio se aproxima. Ninguém poderá desafiá-lo. Da maneira que dizem. Vimos os fragmentos proféticos na sua mente, Zeratul. Faremos o possível. O ciclo deve encerrar-se. Os Kizelnaga que criaram as estrelas transcenderão sua criação. Porém, o ser caído deve permanecer. Destinado a cobrir o vazio com sombras. Inicia-se com a grande esfaimada. E terminará em total escuridão. Uma grande esfaimada? Será que está se referindo à Supermente Zurg? Será que faz parte da profecia? Devo buscar o local do descanso final da Supermente. Nossa antiga terra natal, Ayur. Você parece assustado. Andou vendo de novo o que os Protoss têm para mostrar? As memórias estão brilhando em você, claras como o dia. Eu vi um híbrido, uma criatura normal. Ele estava tentando corromper os preservadores Protoss. Quem o teria enviado? Quem controlaria tal criatura? O cara que criou eles, com certeza. Esse foi só o primeiro de muitos. Os Arautos das Trevas. Logo eles serão incontáveis. E os astros vão chorar com o que vem pela frente. Como sabe de tudo isso? Eu não sei. Eu só sinto que é a verdade. Devil 800! Elite Thorin Chieftain está de volta com um disco novo. O rock estremecedor que sacudirá a galáxia. Curta sucessos como... Erranos na balada. Outra hidralisca levantou poeira. Sábado à noite é o canal para ataques nucleares. Lucy in the Sky com mudança. Toda rosa tem seu dó. Em turnê na sua galáxia agora!